Aí galera, bom dia. Nada como acordar e pescar e ter uma visão dessa, né? Top, top. Pena que vocês aí não conseguem ver tudo. Pessoal, pegando o primeiro peixinho do dia. É um xarelzinho, bem pequenininho. Mas só para tirar o dedo já vale a pena, né? Vamos soltar o bichinho. Vai lá, filho, vai com Deus. Vai crescer, vai procriar, vai fazer amor, vai curtir a vida. Show! Tirando o dedo, apesar do peixinho ser pequenininho, já vale a alegria, né? O dia tá difícil, a água tá muito suja mesmo. Foi a primeira ação que eu tive hoje. Já faz uma hora e pouco que a gente tá pescando. O Akira tá ali, acho que dá pra ver ele aqui. Aqui, ó. Olha ele aqui. Tá curtindo pra caramba a primeira pescaria dele de caiaque. Eu vim pra dar um auxílio, né? Passar um pouco do que eu sei. Tá curtindo muito. Vai ser um videozinho mais simples esse. A não ser que eu pegue um peixe grande, que eu acho bem difícil hoje. Pescaria bem curta. É só pra passar um pouco mais de segurança pro meu amigo Akira. Tá bom? Até daqui a pouco. Aí, rapaziada. Tinha falado pra vocês que talvez hoje não pegasse nada. Olha o tamanho do badejo que entrou, cara. Sem brincadeira, meu palmo tem 22 centímetros. Isso aí aqui deve ter mais de 30, 35 centímetros de peixe. Olha que show, cara. Belo badejo, salvou o dia, meu. Salvou o dia. Eu vou tirar esse cadeiro, vou tirar umas fotos aqui, daqui a pouco eu filmo mais. Só, olha só. Olha o tamanho do badejo. Sem brincadeira, deve ter de 35 a 40 centímetros. Belo badejo, belo badejo. Salvou o dia, garoto, salvou o dia. Tava com medo de não pegar nada, cara. Tirar umas fotos aqui. Que show, cara. Tava com medo de não pegar nada hoje. A água tá muito suja mesmo. Tá horroroso. Tava batendo nada, cara. Nada. Sem ação nenhuma. Ali na costeira, no pier e tal. Aí eu decidi, pelo fato do mar tá bem calmo, trazer o Akira aqui na ilha do Tamanduá. Aqui a água ainda tá suja, cara. Ainda tá suja. Pro lugar aqui a água tá suja. Mas já tá com ação, né? É, puxa, fiquei feliz desse badejo. Tamanho do bicho, cara. Tamanho do bicho. Olha, maior que o meu pé, cara. Depois eu vou medir aqui. É o tamanho do meu pé. Pena que eu não tenho régua aqui pra medir. Que vacilo. Eu ia ter trazido o remo com a régua. Ô Akira, seu remo não tem régua, né? Ah, puxa. Bom, tudo bem. É 35 a 40 centímetros o badejo. Salvou o dia. Beleza. Galera, daqui a pouco nós filma mais. Pessoal, demos uma parada aqui na ilha do Tamanduá. O Akira precisava dar uma mijadinha, eu também. Beber uma água, tirar umas fotos. Olha que coisa mais linda, olha isso, cara. Meu Deus, isso aqui limpa a alma. Nossa, demais, limpa demais. Praia aqui é deserta. Depois da curva ali tinha um quiosquinho, mas já tá abandonado. Nossa, que coisa mais linda, olha. Puxa. Que coisa linda. Esse ano faremos muitos acampamentos aqui nessa ilha. Olha só, na sombrinha agora. Que coisa mais linda. Pessoal, vou dar um tempo agora, vou dar uns mergulhos nessa dificuldade aqui. Depois eu filmo mais um pouco. Tá bom? Abraço. Até daqui a pouco. Pessoal. Agora já é meio-dia, o sol já tá bem forte. Pescaria acabou, vamos dar um tempo agora pra casa. Curtir a família um pouco, minha filhinha. Porque amanhã tem mais pescaria, cara. Final de semana é maratona pescaria. Bom, hoje o badejinho salvou o dia. Peguei mais nada depois do badejinho. O Akira pegou um... Não é cocoroca, ele pegou uma... Michola para salvar o dia, primeira vez dele na água. Um dia bem calmo, bem legalzinho, o sol fritou. Judiou mesmo da gente esse sol, mas tá bom. Ele tá vindo já, vou encerrar o vídeo, galera. Obrigado por quem assistiu o vídeo até aqui. Ok? Qualquer coisa é só dar um toque aí. Falou, abraço. Fiquem com Deus e boas pescarias.